pessoal do canal do YouTube, pessoal. Vou estar compartilhando agora aí com vocês uma experiência que aconteceu comigo aqui, montando um cabeçotezinho um dos carros nossos de trabalho. E eu vou estar mostrando então, pessoal. Então, galera, da última vez que eu postei um vídeo aí sobre o motor AP foi quando eu coloquei a talha reformada em ação, foi quando eu coloquei esse motor no lugar, porque tive que mexer no cabeçote. Foi o vídeo da talha reformada em ação, a gente montou esse motorzinho aí, colocou, usou a talha. Então, pessoal, eu montei esse cabeçote que tinha queimado junta. Nesse pedacinho aqui, ó, entre o primeiro e o segundo cilindro. E, pessoal, aconteceu de novo a mesma coisa. Queimou a junta no mesmo lugar. Então, como eu tinha um outro motor aí, né, 1.8 também, eu peguei o cabeçote, tirei e coloquei nesse motor aqui, né, o cabeçote do motor que eu tinha lá. Então, pessoal, com todo cuidado, montei tudo direitinho, beleza. Com a chave de torque que eu comprei aí num site conhecido até, não vou nem falar o nome porque não estou sendo patrocinado. Então, galera, depois que eu montei tudo bonitinho, o carro começou a fazer um barulho horroroso, eu não sabia de onde era, não dá para entender de onde estava vindo. Então, pessoal, quando eu fui ver, essa lata aqui, ó, tava encostando lá embaixo, na polia onde passa a correia dentada para poder movimentar o distribuidor, aquela polia dali. Tava fazendo barulho terrível, não dá para entender de onde era, e fui olhar com calma, lá no cantinho, deixa eu ver se eu puxo para vocês verem. Lá naquele cantinho lá, ó, essa lata tava encostando na polia lá, onde passa a correia dentada. Aí então eu afastei um pouco a lata e acabou o barulho, porque como eu tirei o cabeçote, eu forcei isso aqui um pouco, né? Aí, provavelmente amassou lá embaixo, como forçou aqui para poder tirar o cabeçote, sem tirar a lata. E ficou fazendo esse barulho horroroso. Então, galera, tá aí, ó, mais uma experiência. Agradecer muito também o rapaz do canal Daniel GT. Daniel GT me deu maior atenção, tirei umas dúvidas com ele, prontamente me deu maior atenção. Valeu mesmo, Daniel, do canal Daniel GT. Valeu, galera, mais uma experiência, compartilho com vocês aí. Aproveitei, coloquei um Red Bull no óleo, que esses pistões estão com um pouco de folga. Já melhorou um pouco, né? Não escuta aquele barulho de batendo saia de pistão. Então é isso aí, pessoal. Você que não é inscrito, se inscreve aí no canal. O diferencial do Minibug tá quase, já tá até na balança, vou estar mostrando para vocês depois. Vou estar logo, né, fazendo a parte do motor, colocando ali no lugar para ver a posição direitinho, mas depois vou estar compartilhando com vocês. Deixa aquele like, se inscreve no canal, pra gente estar compartilhando as ideias, as experiências. Valeu, até o próximo aí, logo logo, tamo junto.